Olá, gente, tudo bem? Me chamo Gustavo. Eu decidi gravar um vídeo bem rápido mesmo, contando toda a minha experiência usando esse produtinho aqui, o GHGol, durante 2 meses. Vou contar se funciona, se dá resultado, se é anabolizante, se é bomba. Enfim, vai ser um vídeo bem rapidinho e fiquem comigo até o final pra saber tudo sobre esse produto, tá? Antes de tudo, eu quero dar um pequeno alerta, porque eu tô vendo que tá sendo um produto bastante comentado no mercado, muita gente tá falando sobre, e a partir daí eu preciso tomar alguns cuidados. Eu falo isso porque a forma original do GHGol é vendida apenas no site oficial do produtor. Então, se vocês acharem Shopee, Mercado Livre, anúncios do Facebook, não comprem. Provavelmente vai ser uma fórmula falsificada e você vai colocar a sua saúde em risco, tá? Então não vale a pena passar por esse risco. Pra ajudar vocês, eu vou deixar o link do site oficial na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado, tá? Foi o mesmo link que o meu nutricionista me mandou e deu tudo certo pra mim até o momento. Agora, contando um pouco do porquê eu comecei a usar o produto. Eu faço academia há mais ou menos 2 anos e de um tempo pra cá eu parei de ter resultados significativos na minha rotina. Foi aí que eu procurei o meu nutricionista, o Paulo, pra procurar alguma alternativa pra ajudar a melhorar meus resultados. Ele me indicou esse produto de GHGol, falando que ia potencializar, mas como eu não usei nada do tipo, eu fiquei um pouco inseguro sobre esse produto. Mas ele me explicou que é um produto 100% natural e aprovado pela Anvisa, tá? Então não é bomba, não é anabolizante, é um produto 100% natural. E eu também pesquisei um pouco mais sobre o produto e eu vi que ele vai ajudar no ganho de massa, vai me ajudar a dar energia durante meus treinos, vai ajudar na disposição, definição, e ele também vai estimular a produção de GH e testosterona, que são hormônios essenciais para você ter resultados mais potentes na academia. Mas é tudo de forma natural, sem nenhum risco para sua saúde, tá bom? Aí eu comprei pra aderir e tô usando ele durante 2 meses e tô tendo resultados incríveis. Usando ele durante 2 meses, eu passei de 72 quilos para 81. Só alinhando, eu também faço exercícios de forma frequente, tento me alimentar da melhor forma. Então, o meu objetivo é o ganho de massa magra de forma saudável e tem dado tudo certo até então. Eu vou deixar a foto do antes e depois pra vocês verem o meu resultado do antes e depois, tá? Tive resultados bem significativos, principalmente no ganho de perna, mas eu também ganhei um volume considerável de braço. Eu tenho mais facilidade de ganhar perna, então é normal que a minha perna cresça um pouco mais comparado ao meu braço. E pra usar o GHGol é bem tranquilo, você precisa tomar 3 cápsulas todos os dias. Dias de segunda a domingo, sem exceção, você toma ou pela manhã ou pela tarde. Você toma as 3 cápsulas de uma vez todos os dias. Usando ele durante 15 dias, eu já senti uma boa diferença, mas indo pro meu segundo, terceiro mês agora, eu vi que os resultados estão ainda mais potentes. Então, eu percebi que ele dá resultados de forma gradativa à medida que você for usando. Eu tô bem satisfeito até então, não tenho nada a reclamar. E o melhor de tudo é que ele não possui efeitos colaterais negativos, é muito tranquilo a usabilidade dele durante o dia. E no geral, eu tô bem satisfeito com o produto, ele cumpre o que promete, tomando ele certinho todos os dias, eu tenho certeza que ele vai te ajudar tanto na definição, tanto no ganho de massa muscular, emagrecimento. Ele é bem legal o produto. Uma coisa que eu achei muito bacana também é que ele não tem restrição de gênero. Então, tanto mulher quanto homem pode usar o GHGol sem problema algum. E no geral é isso, gente. Eu espero que o meu relato tenha ajudado vocês de alguma forma. Só lembrando do alerta que eu dei no começo do vídeo, pra não colocar sua saúde em risco comprando produto falsificado na internet, tá? Comprem o GHGol apenas no site oficial do produtor, tá? E pra ajudar vocês, eu tô deixando o link do site oficial na descrição e no primeiro comentário fixado. Foi o mesmo link que eu comprei, que o meu nutricionista me mandou e deu tudo certo pra mim até o momento. E eu espero de verdade que eu tenha ajudado vocês de alguma forma, tenho esclarecido todas as dúvidas. Mas claro, se for alguma dúvida sobre o GHGol pendente, pode deixar aqui nos comentários que eu vou responder todo mundo, tá bom? Um abraço. Tchau, tchau.